Vidas de bailarino, um doce sal de viver. Há de se ter alma para trilhar esta carreira. Há de se ter força. E para quem vê, parece tão fácil. Movimentos tão suaves. Mas as pessoas mal imaginam que para se chegar a esta sonoridade é preciso ter uma força ilimitada, tanto física quanto emocional, de um espírito guerreiro. Enquanto a bailarina rodopia e sorri, e a gente às vezes mal aplaude, achando que tudo que ela faz é muito fácil, o corpo dela inteiro dói. Ela pode estar exausta e não percebemos, seu sorriso continua intacto. Vocês sabem o tamanho da força de uma bailarina? E qual será o preço de ser uma bailarina? E quem será mais forte? Lutador de boxe?